Bom, vejam se todo. Deu certo agora? Deu certo. Deu certo, É, vou marcar. tá. É, pessoal, vamos. Antes de iniciarmos aí, um recadinho aí que me perguntaram aqui no privado. Referente ao curso de matemática, gente. Como eu não sou professora de matemática, né? Eu vou estar dando para vocês, é gratuito o curso, eu vou estar ministrando. Legislação federal, municipal, conhecimentos pedagógicos, são os autores, a redação, que é a dissertação, e mais o português. O professor Diogo se ofereceu a dar aula para vocês, conforme vocês pediram, de matemática. Só que, claro, tem um custo, né, gente? Não é de graça, tem um custo. Então, assim, aqueles que ainda estão procurando pela aula de matemática, foi enviado aí no grupo de vocês um link para quem quiser entrar no grupo do professor Diogo. As aulas não vão bater as minhas com as dele, ok? As minhas aulas vão acontecer às terças, quartas e quintas. Serão 3 dias na semana das minhas aulas, para a gente cumprir toda a bibliografia. Quem não puder entrar, assiste depois a gravação, tá? Terças, quartas e quintas, às 19h30. As aulas de matemática com o professor Diogo será às segundas e sextas. Então, não vai bater os meus dias com os deles. Fica tranquilo, tá? O professor vai me postar um link nas mensagens aí, depois para vocês pegarem. Tá pedindo, por favor, desligar os áudios e as câmeras para a gente poder dar início. Vamos lá. Pessoal, vamos lá. Na bibliografia do concurso para Guarulhos de PEB, vocês têm lá no edital 39 autores, conforme vocês estão vendo aí na tela, tá? Conhecimentos pedagógicos são os autores. Primeiro, gente, antes de iniciarmos. Professora, como estudar para o concurso autores? Vamos às dicas, gente. Legislação é uma coisa e autores é outra. Porém, para achar as respostas certas na prova do concurso, é o mesmo esquema. Mas para estudar aqui os autores, é um pouco diferente aí da legislação, ok? Primeiro. Vocês podem perceber a quantidade de autores, 39 autores. Professora, cai os 39 na prova? Pior que não. E por que que eles colocam tudo? Então, boa pergunta, né? Agora, não tem como a gente saber quais deles eles vão perguntar no dia da prova. Por isso, tem que estudar todos. Todos os 39 nós somos obrigados a estudar. Ok? Agora, tem autores que caem mais na prova do concurso, tem autores que caem menos. Mas a gente tem que estudar todos. Esses autores, por exemplo, que estão de amarelo, Aguiar, Areias, Arribas, Barbosa, Bacedas, Brunel, Castro e Regatieri, Kohl, Contreras, Delisoikov e Dalbor. Esses autores que estão de amarelo, por que que eu já estou pulando? Esses autores já estão gravados, já vão ser automaticamente enviados para a plataforma que vocês vão ter acesso a partir do dia 1º. Então, já foram gravados, então não há necessidade da gente poder gravar novamente, tá? Já estão gravados. A partir da Ferreiro para baixo. Até a Thelma Reis, lá embaixo, esses autores não foram gravados ainda, tá bom? Então, os que estão de amarelo já estão gravados, por isso nós não vamos rever ao vivo, tá? Aí nós vamos começar para baixo. O que que acontece aí? Mesmo sem todos esses daí, a gente não segue a ordem. Por que a gente não está seguindo a ordem dos slides? Os slides foram feitos conforme a ordem alfabética que está aí na tela para vocês. Porém, quando eu vou trabalhar esses autores,
Eu prefiro trabalhar todos os autores da área pedagógica primeiro, para depois trabalhar os autores da área psicológica, tá? Então, autores que entram a parte de psicologia, a gente deixa por último para não confundir todos eles. Então, a gente trabalha tudo que é da nossa área mesmo, né? Focado na nossa área, que é a pedagógica, tudo bem? Então, a gente vai seguir aí e eu vou pulando, tá? Eu vou falando qual que a gente vai estudar hoje, qual que a gente vai estudar amanhã e quarta-feira, tudo bem? Tem uns mais fáceis, outros mais difíceis, mas enfim. Gente, não tem como a gente estudar o livro inteiro de cada autor, pensa, né? São 39 autores, imagine se a gente pegar cada livro com 200 páginas, impossível. Mas como se estuda, então, para o autor, né? Qual é a técnica? Vocês têm que focar no contexto, focar no pensamento do autor, de cada autor. Qual o pensamento desse autor? Qual o pensamento desse outro autor? Vocês vão verificar no final de tudo, depois que vocês tiverem estudado todos, que todos eles vão se interligar. É um quebra-cabeça aí e todos eles vão se interligar. Muitos deles têm o mesmo tema, porém eles abordam de forma diferente, tá? Mas depois todos eles se interligam no final de todos os autores terem sido dados. Daí vocês vão chegar a essa conclusão, tudo bem? Nós vamos trabalhar com o pensamento do autor e focado na pergunta de concurso público deste autor, tudo bem? Então, é um resumo de cada autor. Nós não vamos trabalhar o livro inteiro de cada autor, mas sim o pensamento daquele autor e qual a pergunta que cai na prova deste autor, ou que já caiu, né? Que normalmente cai e etc. e tal. Então, bora lá trabalhar. Nós vamos iniciar com a Jussara Hoffmann, avaliação mediadora. Ela não foi gravada ainda, então nós vamos iniciar com ela e depois eu vou falar nos outros, tá? O que, que eu peço para vocês? Ó, Hoffmann, vamos estudar agora? Marca Hoffmann em algum lugar aí no cantinho de vocês para vocês saberem que essa autora já foi e assim por diante, tá bom? Vamos lá, vamos iniciar. Vamos lá. Ó, Aguiar já foi. Já foi, não. Aguiar está gravado, tá? Areias, Celina Alves Areias, está gravado. Vocês vão ter acesso. Arribas, a Tereza Leixá Arribas, também está gravado. Barbosa, também está gravado. Que fala sobre o projeto, também já está gravado. Bacedas, também está gravado. Na verdade, não é só Bacedas, né? Ela escreve junto com a Tereza Huguet e Isabel Solé. Também já está gravado. Carmen Brunel, que fala sobre EJA, também está gravado. Interação Escola-Família, que é da Castro e da Recatieri, também já está gravado. César Coll, aí, o construtivismo na sala de aula. Não só ele, como todos eles, né? É um grupo aí que escreve esse livro, também já está gravado. Autonomia de professores, Contreiras, está gravado. Opa! O Metodologia de Ensino de Ciências, que é o Delisoikov, junto com o Angotti, também já está gravado. Ladislau Dalbor, né? Também já está gravado. Emília Ferreiro, deixa eu olhar aqui. Não foi gravado ainda, mas a gente não vai começar por ela, que ela requer bem mais tempo. Tá. Vamos lá. Fontana, vocês ainda vão ter. A gente vai começar com a Hoffmann. Deixa eu achar a Hoffmann. Bom, pronto. Vamos iniciar, então, a nossa aula de hoje com a Jussara Hoffmann sobre avaliação mediadora, ok? Uma dica também, gente, quando vocês forem fazer uma redação,
e querem colocar o nome de um autor, presta atenção como se escreve o nome desse autor, tá? Para não descontarem ponto na prova dissertativa, se vocês, dependendo do tema, né? Vamos supor que caia um tema sobre avaliação. Vocês podem colocar avaliação e falar da legislação, como vocês podem também citar aí a autora, tá bom? Mas presta atenção que o nome dela é difícil, é com dois F e dois N no final, tá bom? Bom, vamos lá. Avaliação mediadora. Antes da gente iniciar, vocês precisam ter em mente assim. Esqueçam toda a prática de vocês, porque o que cai na prova é a teoria e não a prática, tá bom? É a teoria. Outra coisa, todos esses autores, doutores, mestres, né? Eles fizeram pesquisas, eles defenderam tese, eles escreveram livros a respeito do tema, então eles dominam o assunto, porém, eles não estão em sala de aula, tá? Então, assim, muitas coisas do que eles falam, vocês vão falar assim, nossa, se fosse assim, nossa, que maravilha, né? Mas na prática, não, às vezes não dá para cumprir na prática o que eles colocam na teoria. Às vezes dá e às vezes não, tudo bem? Agora, desde a legislação, já é falado de uma avaliação contínua, né? Já é falado dessa avaliação cumulativa contínua, né? Que é um processo. Lá já é falado. E assim como lá também é falado, que o que vale mais é a qualidade e não a quantidade, certo? E aqui a Hoffmann vai falar na versão dela sobre avaliação, porém ela também tem esse pensamento que vale mais a qualidade do que a quantidade, ok? Avaliação, muita gente coloca como prova. Avaliação não é uma prova. Avaliação é um conjunto, é o processo, que pode também entrar uma prova. Só que a prova não é o único instrumento para avaliar um aluno. Ela pode fazer parte do processo, mas não pode ser a única forma de avaliar um aluno, ok? Então, como que eu avalio um aluno? Posso também dar a prova? Posso. Posso fazer uma pesquisa? Posso pedir um trabalho em grupo, trabalho individual, tarefa de casa, a participação em sala de aula, a interação do aluno, né? A frequência. Então, assim, vocês podem utilizar de várias maneiras para avaliar um aluno, tá? E o livro da Jussara já começa com uma palavra-chave, mediadora. Por quê, gente? O professor será o mediador do processo. Lembrando que é o aluno que vai construir o próprio conhecimento. O professor, ele só vai mediar esse conhecimento. O aluno constrói. Digamos que o professor, ele vai dar a vara, né? Vai ensinar a pescar. Mas é o aluno que vai construir todo esse processo. E o professor vai fazer as intermediações, né? As intervenções pedagógicas é o professor que faz. Ok? Mas já deixando claro que a palavra mediadora já é uma palavra-chave para o concurso, tá? Este livro da Jussara, ela escreve desde da pré-escola até a universidade. Então, a forma como ela fala de avaliação não é para uma determinada etapa, é para todas, tá? Avaliação, do jeito que ela fala, serve para o infantil, serve para o fundamental, serve para o médio e até para a faculdade. Tudo bem? Vamos lá, então. Palavras-chave aí positivas. Mediador do conhecimento, que é o professor. Avaliação. Olha quantas palavras-chave para falar de avaliação. Mediadora, diagnóstica, formativa, contínua, processual. São todas palavras-chave, tá? Palavras-chave positivas. O que seria negativo, por exemplo? O que não poderia ser resposta correta da prova e sim a resposta incorreta. Ao contrário disso daí. Então, assim, tudo que tiver avaliação seletiva, avaliação classificatória, pode eliminar da prova, que são palavras negativas para o concurso. Seleção,
classificação, não pode. Nem pela Jussara Hoffmann, nem pela legislação, nem por nenhum autor, tá? Então, não é admitida uma avaliação seletiva e classificatória, ok? Agora, essas são as palavras-chave positivas, essas que estão na tela. Palavra-chave também, intervenção pedagógica, que é o que o professor vai fazer com o seu aluno. Mediação pedagógica, né? E dialógica. A Jussara Hoffmann também utiliza a palavra dialógica, que vem de diálogo, tá? Você tem que dialogar com o seu aluno. Você tem que fazer intervenção pedagógica e dialogar com o seu aluno para saber até que ponto ele está conseguindo, até que ponto ele não está conseguindo, tá? Então, o diálogo é muito importante, ok? Vamos lá. Ela coloca, por uma escola de qualidade. Vejam, eu coloquei, gente, tá completo, mas a gente vai pegar as palavras-chave depois, tá? Vejam o que ela fala, ó. São vários os fatores que dificultam a superação da prática tradicional. Como? A crença que a manutenção da avaliação classificatória, vejam, avaliação classificatória que é negativo, tá? Garante ensino de qualidade. Resistência das escolas em mudar por causa da possibilidade de cancelar matrículas. A crença de escolas tradicionais são mais exigentes. Sobre a avaliação tradicional, ela é legítima. Uma escola elitista, alicerçada no capitalismo e que mantém uma concepção elitista do aluno. Ou seja, a primeira parte da Hoffmann, ela faz uma crítica. Ela não concorda com a prática totalmente tradicional, ela não concorda com a avaliação classificatória, tá? Ela não concorda com isso. E ela diz que precisa ser mudado isso daí. Quando ela fala, dificulta essa superação, ou seja, muita gente não quer mudar, quer ficar no tradicional. Então, ela é contra, tudo bem? Veja o que está de vermelho. Entretanto, uma escola de qualidade se dá conta de que todas as crianças devem ser concebidas sua realidade concreta, considerando toda a pluralidade do seu jeito de viver. Ou seja, totalmente contra uma avaliação classificatória, tá? Então, todas as crianças devem ter o direito de aprender, tá? Todos os educandos aí no caso. Vamos ver. Vamos pegar só o necessário aqui, tá? O que está de vermelho, tá, gente? Que é o que eles pedem na prova. O desenvolvimento máximo possível do ser humano depende de muitas coisas, além da escola tradicional, como memorizar, notas altas, obediência, passividade. Ou seja, a Jussara é contra a escola tradicional. Por quê? Porque a escola tradicional só fica no decoreba, né? Só olha se é nota alta. Quem tirar nota baixa já era. Por quê? Só olha a nota da prova e mais nada. Os alunos têm que ser obedientes e têm que ser passivos. E o que ela propõe é totalmente ao contrário disso. Os alunos têm que ser ativos e não passivos. Depende da aprendizagem, da compreensão, dos questionamentos, da participação. Veja, o que está grifado aí é o que ela concorda. Ou seja, sair do tradicional e passar por uma avaliação mediadora, né? Vejam embaixo. A ação mediadora é uma postura construtivista. Então, vejam, vamos assimilando o pensamento da autora, que bate com o que a legislação diz, ok? Então, a Jussara, ela é contra o método tradicional por esses motivos, porque normalmente o tradicional é você decorar aquilo para a prova, só vale se você tirar nota alta, o aluno é muito passivo, ou seja, ela é contra isso e ela fala que o que ela propõe é uma postura construtivista. Então, o tipo de avaliação mediadora entra no construtivismo e não no tradicional, ok? Onde a relação dialógica, por isso que é importante o diálogo,
A troca de discussões, provocações dos alunos possibilita entendimento progressivo entre professor e aluno. Então, precisa ter essa relação professor-aluno, essa relação dialógica, porque eles fica melhor a compreensão, fica melhor a aprendizagem, ok? Então, é nesse sentido que ela nos traz. Opa! Vamos lá. O conhecimento dos alunos é adquirido com a interação com o meio. Então, assim, tudo que está grifado embaixo, tá, gente? O que eu estou explicando é sempre o que está grifado. Então, vejam, é importante essa interação, porque os alunos vão aprender, né, vão adquirir conhecimento interagindo. É uma palavra-chave, interação para o concurso, ok? Depois, embaixo. E o erro? Gente, na prova do concurso, através da Jussara Hoffmann, tá? Aliás, para todo concurso, o erro é algo positivo, não é algo negativo. Então, quando o aluno erra, não é algo discriminador, conforme a Jussara Hoffmann, tá? Por quê? Se o aluno não erra, o professor não tem como fazer a intervenção. E ele tem que olhar o processo e não o resultado final. Onde ele errou dentro do processo para chegar naquele resultado que não era o esperado. Então, ó, quanto ao erro na concepção mediadora da avaliação, a correção de tarefas é um elemento positivo a se trabalhar numa continuidade de ações desenvolvidas. Então, qual é a proposta da Hoffmann, por exemplo? Vamos pegar aí um exemplo da matemática. Antigamente, como se corrigir a matemática, mesmo se fosse uma prova ou um exercício na lousa, só dava o resultado final, não era assim? Ó, o resultado é X, pronto. Hoje não, o que eles propõem? Você verificar onde o aluno errou, e não simplesmente certo ou errado, mas verificar onde ele errou no processo para fazer a intervenção pedagógica para que ele não erre novamente. Ou seja, para que ele aprenda a partir do erro que ele cometeu. Deu para entender? Isso faz parte de uma concepção construtivista conforme a Hoffmann, tá? O momento da correção passa a existir como um momento de reflexão. Outra palavra-chave aí, reflexão, tá? O professor vai refletir porque ele não é dono da sabedoria. Ele pode ter elaborado uma prova, um exercício, alguma atividade que não, os alunos não entenderam o que ele perguntou. Então, se a maioria dos alunos não entenderam, será que o erro está no aluno ou está no professor? Então, ele tem que fazer uma reflexão, porque ele ensina de um jeito e pede algo diferente na prova, né, do jeito que ele está acostumado. Por exemplo, é um exemplo bobo, mas vamos lá. Ele está acostumado a falar assim, gente, vamos resolver a prova de menos, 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 menos. Um exemplo. Aí, no dia de uma atividade, de uma prova, aí ele coloca a palavra subtração. Mas você não trabalhou esse sinônimo com o aluno, né? Um exemplo. Você não trabalhou. Como que você quer cobrar do aluno algo que você não tenha trabalhado? Mesmo que seja palavras sinônimas, eles têm que saber, né, o que significa. Ok? Vamos lá. Os erros construtivos caracterizam-se por sua perspectiva lógico-matemática. Então, ela dá muito exemplo no livro de questões de matemática, mas o livro é para todas as disciplinas, tá? É que ela coloca alguns exemplos de matemática aí, mas o livro é para todos. Tudo bem? Vamos lá. Avaliação mediadora possibilita, então por que que é importante a avaliação mediadora? Possibilita investigar, mediar, aproximar hipóteses aos alunos, provocá-los. Então, o que ela quer? Que os professores elaborem questões, cutucando mesmo os alunos, para que eles pensem, reflitam, né? Então, é mais fácil dar 5 exercícios objetivos que você vai corrigir, tem algum objetivo, do que dar 30, né, só por dar. Então, ela quer que os alunos pensem, não deem respostas prontas, ok? Vamos lá. E depois, na última parte aí,
ela vai falar da importância dos registros, tá? Ó, uma análise qualitativa, uma avaliação não de produto, mas de processo. Porque a avaliação é um processo, é um conjunto. Se dá constantemente através de cadernos, observações do dia a dia, teórica, usa-se registros. Então, ela falou assim, não importa se é você está avaliando o infantil, se você está avaliando o fundamental, se você está avaliando o médio, enfim. Você precisa registrar. É necessário registrar isso para você, para a sua reflexão, cada aluno, o progresso de cada aluno. E principalmente aí no caso, como os alunos do infantil, por exemplo, não têm uma avaliação igual do fundamental e médio, ela diz que é por acompanhamento e registro, ou observação e registro no infantil, tá? No infantil. Mas que isso não quer dizer que os outros também não tenham que ser registrados. Esse registro pode ser texto, fotografado, portfólio, que é o que a maioria dos professores utilizam, mas a palavra, uma das palavras-chave é registro, tá bom? Então, avaliar é um ato que pressupõe compromisso com a garantia da aprendizagem. Desta forma, a avaliação como processo formará cidadãos críticos, pensantes e questionadores. É este o objetivo da avaliação. Por isso que ela fala de uma avaliação mediadora como um processo. Então, o que for uma avaliação classificatória seletiva, tá fora. Resposta negativa, né? Pode eliminar do concurso. Agora, essas palavras-chave, vamos voltar aqui. Ó. Essas daqui não. Mediadora, diagnóstica, formativa, contínua, processual, são todas palavras positivas, ok? Para o concurso. Bom, vamos fazer só uma questão da Hoffmann aqui, porque assim, os outros autores, eu vou dar todos os autores primeiro e no final nós faremos o simulado. Eu vou colocar a Hoffmann aqui só para vocês já pegarem o esquema de responder questões da prova do concurso, tá bom? Tá? Ainda vai estar fresquinho na cabeça de vocês, mas as outras não, as outras a gente vai jogar para o final da aula os simulados. Vamos ver essa questão da Hoffmann. É VUNESP, tá, gente? Todas essas questões aí são prova VUNESP. 1. A avaliação numa perspectiva mediadora, conforme entende Jussara Hoffmann, tem a finalidade de... Então, assim, por uma dica, tá, gente? Por mais que vocês esqueçam no dia da prova sobre o pensamento da Jussara Hoffmann, quando vocês leem as alternativas, vocês vão lembrar do pensamento dela, tá? Isso vai acontecer com vários autores que vocês tiverem estudado. Ah, eu não lembro dela, ela fala de avaliação, mas eu não lembro dela. Por quê? No próprio enunciado da questão, já vai estar o nome do autor e já vai estar sobre o que ele fala, tá? Então, Jussara Hoffmann, ela fala sobre avaliação. Como que ela fala sobre avaliação? O que ela defende? Esse é o pensamento dela. O pensamento dela é o que ela defende. Ela é contra o tradicional e ela é a favor do construtivismo. Ok? Vamos lá. Alternativa A. Estabelecer a classificação entre os alunos capazes e incapazes. Comparar diferenças. Definir padrões homogêneos de sucesso e fracasso. Vejam, gente. Olha o que tem de negativo na questão A. Só pela palavra classificação, a questão já estaria excluída, tá? Já estaria, a letra A eu posso já tirar fora. Só pela palavra classificação, que é negativo para o concurso, principalmente se referindo à avaliação. Ah, tem mais coisas negativas? Tem. Mas no dia da prova, vocês não podem perder tempo na questão. Então, encontrar uma palavra negativa já sai fora, vai para outra, tá? Eu só vou demorar aqui para mostrar para vocês que tem mais palavras negativas para vocês terem certeza que a letra A é impossível de ser a correta. Classificação, não posso falar conforme a Hoffmann. Alunos capazes e incapazes, porque ela fala que todos os alunos são capazes, ok? Não posso ficar comparando aluno com aluno.
Ela, aqui tem outra coisa errado, né? Outra palavra negativa. Homogêneos. Nós não somos homogêneos porque homogêneo significa iguais. Nós somos heterogêneos, significa nós somos diferentes. Apesar de sermos diferentes, temos os mesmos direitos, ok? E negativa, eu não posso falar sucesso e fracasso, tá? Só para vocês entenderem. Letra A, elimina. Então, no dia da prova, para não perder tempo, letra A já faz um risca. Pode riscar com a caneta, com o lápis lá no dia da prova. Riscou. Por que riscou? Aí vocês colocam. Bem para todo, para vocês não esquecerem, classificação tá, é negativa. Pronto, pula para outra. B, acompanhar e favorecer a progressão contínua do aluno, através das etapas de mobilização, experiência educativa e expressão do conhecimento. E aí, poderia ser alternativa B? Aí o que, que vocês vão fazer? Olha, eu não estou encontrando palavras negativas, até pode ser. Se eu não encontro palavra negativa, o que, que vocês fazem no dia da prova? Vocês vão colocar na frente da letra B, ou no final da letra B, um ponto de interrogação. Esse ponto de interrogação significa que a letra B pode ou não ser a correta, tá? Porque vocês têm que ler o restante, ok? C, possibilitar a tomada de decisões de classificação. Já tá errado. Olha de novo a palavra classificação, gente. Já tá errado, tá? Então, a letra C tá eliminada por conta da palavra classificação, que é negativo. E nós estamos falando de avaliação. Ok? Próxima. Letra D. Manter o controle de cada passo do processo de aprendizagem dos alunos para classificá-los. Já tá errado de novo aí, ó. A palavra. Vocês veem... Vejam que para vocês errarem, olha o que a VUNESP faz. Repete várias vezes a mesma palavra negativa. A letra D, classificá-los, também está incorreta. E a palavra controle também está incorreta, tá? Mas vamos por uma só, classificá-los. Então, a letra D também está eliminada. Vamos ver aí. Favorecer o exercício da função burocrática, com base em regras neutras, objetivas e supostamente justas. Tem várias palavras incorretas, mas só essa daí, ó. Que é a função burocrática numa avaliação? A função burocrática numa avaliação é aquela que só pensa nas notas. A João tirou 10, o fulano tirou 8, outro... Então, função burocrática é só não estar preocupado com o processo, se o aluno aprendeu ou se o aluno não aprendeu. Está preocupado só com a nota que ele recebeu. Então, também não é o pensamento dela, tá? O construtivismo não aborda essa função burocrática. Pelo contrário, é democrática e não burocrática. Então, aquela que vocês colocaram um ponto de interrogação, agora sim é certeza que é a alternativa correta da prova. Estão dando para entender? Tudo isso, gente, é treino. Nossa, a professora sabe assim de cor e salteado? Não é, gente. É que tem que treinar. Então, eu já estou cansada de ver várias vezes isso. Mas vocês, é questão de treino. Vão pelas palavras-chave positivas e negativas que vocês se dão bem. Vamos ver outra aqui. Ah, e essa já está com a resposta certa. Eu esqueci de tirar, tá? Esqueci, mas tudo bem. Vejam aí, ó. Acerca da avaliação mediadora descrita por Hoffman. É correto afirmar? Alternativa correta, letra D. A avaliação deve ser como uma ação provocativa do professor. Olha a palavra chavíssima. Desafiando o aluno a refletir sobre as situações vividas, formular, reformular hipóteses, encaminhando-se a um saber enriquecido. Tá? Rapidamente aí, ó. Letra A não pode ser. Quando vocês pegarem o ritmo, gente, vai ser tão rápido vocês eliminarem a questão da prova. Ó, letra A, controle, tá eliminada. Letra B, avaliação tradicional e classificatório, tá eliminado. Letra C, provas e notas, tá eliminado. Letra E, classificatória, tá eliminado. Perceberam? Tudo palavra negativa nas outras, tá? Vamos lá.
Ah, essa daqui também tá. Bom. Avaliativa mediadora. Prioriza a elaboração de instrumentos e registros de avaliação que devem ser o ponto de partida dessa discussão, tá? É a alternativa correta, tá bom? Eu nem vou entrar, senão a gente vai ficar presa nisso. Vamos lá. Ok, gente. Nos outros autores que nós vamos ver agora, eu vou deixar o simulado pro final, tá? Pra gente não perder tempo, daí a gente vê quantas questões a gente consegue fazer no final da aula. Vamos lá. Próxima autora. Vamos ver se essa vai ser agora. Vai. Não, essa não é para agora. Tem só pedagógico agora. Essa é agora. Vamos lá. Então, vocês viram a Hoffman e agora nós vamos ver Kishimoto. Eu prefiro falar Tizuko, tá bom? Tizuko. Essa autora, assim como a Hoffman, gente, ela é muito conhecida em concurso público, tá? Tanto do fundamental quanto do infantil, tá? Normalmente ela cai mais em prova do infantil, mas ela está na bibliografia dos dois, tanto fundamental quanto infantil. Então, vamos lá, tá? O livro dela, ela não escreve sozinha, ela é o destaque, né, do livro ela, mas ela tem os amigos, né, os outros escritores que dão as ideias dele no livro dela. O nome do livro, Jogo, Brinquedo, Brincadeira e a Educação. Então, o que ela vai nos trazer aí? A importância do lúdico. Importante no infantil ter lúdico, importante no fundamental continuar o lúdico. Ela vai falar que é brincando, interagindo, que o aluno aprende e se desenvolve, ok? Então, por exemplo, como o aluno aprende? Como a criança, o adolescente, como o aluno aprende? Aprende brincando e interagindo, tá? Num jogo, num brinquedo, numa brincadeira, é assim que ele vai aprender, tá? Ele aprende muito mais, por quê? Porque é uma ação em que ele participa ativamente, ok? Vamos lá. Então, ó. Jogo, brinquedo e brincadeira. A relação existe entre o jogo e a educação. É que o jogo é considerado uma forma de recreação infantil, tá? Então, o jogo tem vários tipos de jogos, né, gente? A criança gosta de jogar, brincar, né, jogar. O adolescente gosta e até o adulto continua jogando, né? Até hoje, se você fizer um jogo com adulto, é um tipo de recreação, de distração, mas que você vai aprender algo, né? Uma cultura presente desde a antiguidade grego-romana, porém o intuito dos jogos vai além da tarefa recreativa. Então, assim, o jogo, conforme a Tizuko, não é só para distração, não é só uma recreação. Você aprende com ele, é uma tarefa também, tá? Por quê? Os alunos vão aprender que existem regras. Se ele quer ganhar, né, ele vai ter que cumprir as regras. E que não é só ganhar, é participar, pode perder também, ok? Vamos lá. O jogo, ele pode favorecer no quê? Olha lá. Favorecer o ensino dos conteúdos em sala de aula. Estabelecer as necessidades de cada quadro infantil e mostrar diagnosticamente as personalidades das crianças. Então, através de um jogo, ele vai favorecer o quê? O seu conteúdo, professor, né? Ah, português, eu posso dar um jogo depois para verificar se eles assimilaram, né? Matemática, história, geografia, ciências, etc. Todas as disciplinas podem trabalhar com jogo, com brinquedo, com brincadeira, com tudo, tá? Além disso, o jogo também mostra a personalidade da criança. Aquela criança que não tem paciência de esperar, aquela criança que é egoísta, aquela criança que entende que sabe ganhar, mas também pode saber perder, né? Então, através do jogo também dá para verificar as personalidades das crianças, ok? Vamos lá, continuando. E o brinquedo? Proporciona à criança as formas saber através da brincadeira, onde a função, palavra-chave, né? Função lúdica
vai proporcionar, propiciar a diversão para os mesmos, fazendo um estímulo educativo, trabalhando a compreensão de mundo. Ou seja, essa função lúdica que tem o jogo, que tem o brinquedo e a brincadeira, além de ter uma função lúdica de diversão, entra o processo educativo também. Ela brinca e ela aprende também brincando, ok? Através dos brinquedos que a criança vem desenvolver sua comunicação. O brinquedo é um objeto de socialização. Lembra lá que nós, muitos professores fazem, né, o dia do brinquedo, por exemplo, socializando, né? Vamos agora, vocês vão ficar com eles, agora vamos trocar. Quem estava naquela mesa com aqueles brinquedos, agora vai para aquela outra. Então, ou o aluno traz o brinquedo, tem que aprender a socializar com os outros, ok? A brincadeira ou o brinquedo aparece na realidade para que se possa viajar em meio às fantasias e explorar o mundo que irá se encontrar. Por que isso? Porque não existe só jogo, brinquedo e brincadeira que nós, adultos, colocamos para eles. Muitos alunos, eles também inventam as brincadeiras, né? Eles criam as brincadeiras ou eles criam as próprias regras do jogo, ok? Então, isso faz com que eles interajam, tá? Então, uma forma, ok? Podemos enxergar diversas brincadeiras, sendo elas as brincadeiras tradicionais. Então, conforme a Tizuko, também é importante que nós, professores, ensinemos os alunos as brincadeiras tradicionais. Por quê? Há uma crítica aí que hoje as crianças, né, os alunos só querem saber de tecnologia. Então, os brinquedos, as brincadeiras, os jogos deles é tudo internet, né? No celular, no computador, jogo informatizado. E a proposta da Tizuko é que nós, tanto os pais como o professor na escola, façamos com que esses alunos tenham contato com as brincadeiras tradicionais. Mesmo que na nova geração eles tenham esse costume do celular, da internet, essas coisas, mas que eles saibam as brincadeiras que os pais fizeram, as brincadeiras que os avós fizeram, as brincadeiras que existem ainda hoje, porém, tem que ser trabalhado na escola, que são as brincadeiras tradicionais. Então, ela pede para que essas brincadeiras que já passaram de geração em geração seja mostrada aos alunos, né? Por exemplo, brincadeira de pula corda, amarelinha, do peão, né? Queimada, seu mestre mandou, enfim, essas brincadeiras que eram feitas, né, tradicionalmente, ela pede para que o professor mostre esses tipos de brincadeiras também para os alunos, ok? E as brincadeiras também de faz de conta aí, porque os alunos também são muito criativos, né? Então, eles imaginam, eles fantasiam, eles contam, né? Eles criam, tudo bem? Isso que ela fala, gente, não é para uma, não é focado, né? Apesar de aí no texto, o trecho do texto fala crianças de 2, 3 anos, mas isso não significa que no contexto geral a Tizuko fale só de crianças pequenas, tá? Ela fala que esse lúdico é para qualquer idade, tá? Você vai trabalhar com o lúdico no infantil e vai continuar trabalhando com o lúdico também no fundamental e assim por diante. Tudo bem? Vamos lá. O livro da Tizuko tem como base os autores que possuem a teoria do brincar como desenvolvimento. Então, assim, para Tizuko escrever esse livro, ela também pesquisou, tá, o pensamento do Piaget, o pensamento do Vygotsky, para ela dar a opinião dela. Então, tanto o Piaget como o Vygotsky são a favor do brincar, da brincadeira. Todos eles são a favor, né? Eles dizem também que a brincadeira faz parte do desenvolvimento e a brincadeira faz parte da aprendizagem também, tá? Então, ela concorda com os dois, ó. Piaget, para ele, quando a criança brinca, ela assimila uma visão de mundo. Ela cita, né, esses dois. E Vygotsky,
A criança, ao passar do concreto para o abstrato, não acontece continuamente, relacionando a imaginação. Apesar das teorias, em horas se intercalarem, horas se difundem. Mas a Tizuko deixa claro que, independente da pesquisa que ela fez com Piaget, independente da pesquisa que ela fez com Vygotsky, ela concorda com ambos que brincar faz parte do desenvolvimento da criança. E ela concorda, e é o pensamento dela também. Por isso que ela fala do jogo, do brinquedo, da brincadeira, do lúdico em geral, tá? Os jogos, então ela finaliza assim, ó. Os jogos, os brinquedos e as brincadeiras faz parte do desenvolvimento e da aprendizagem da criança, de ambos. A criança aprende e se desenvolve brincando, jogando. Ah, um outro detalhe. Ela pede também que, não, que se possível, né? No livro dela, ela fala que a gente tente, os pais e o professor na escola, tente fazer, criar um brinquedo que os alunos possam criar o próprio brinquedo. A gente sabe que tem vários professores que já fazem isso, né? Principalmente no Dia das Crianças, tá? Então, que eles criem, que eles valorizem o brinquedo que eles mesmos criaram, e não um brinquedo comprado apenas, né? Mas um brinquedo que foi criado, que foi construído por eles, eles dão valor àquilo, né? Conforme a pesquisa da autora. Tudo bem? Então, essa daí é Tizuko. Jogo, brinquedo, brincadeira. O que isso tem a ver com a educação? Tudo a ver com a educação, tá? Criança aprende e se desenvolve brincando, interagindo, socializando. Tudo bem, gente? Vamos lá. Então, a pergunta que sair dela deixa para o final, tudo bem? Então, marquem aí. Nós falamos da Hoffman. Ah, tem alunas com as mãos erguidas, é isso? Camila Marcilene. E o problema é que eu não posso parar para, porque está gravando. Então, Marcilene e Camila, coloquem a pergunta de vocês, escrevam a pergunta de vocês aí, que no intervalo eu verifico a... Porque assim, gente, como está no Google Meet, vocês só veem a tela aí, e está gravando. Aí eu não consigo parar, entrar no chat de vocês e voltar para a tela. Então, escrevam a pergunta de vocês aí do lado. Na hora do intervalo, eu vou olhar a pergunta de vocês e antes da gente continuar, eu já tiro a dúvida, pode ser? Tá bom? Que o professor Diogo mandou aqui para mim, que a Camila e a Marcilene estão com as mãos erguidas. Só que eu não vejo as mãos de vocês erguidas, tá bom? Só o que aparece aqui para mim não é nem o rostinho de vocês. O que aparece para mim aqui é só a tela do slide, não vejo mais nada. Tá bom? Continuando aí. Então escreva a pergunta de vocês aí, que no intervalinho de 10 minutinhos eu já verifico a pergunta de vocês, tá bom? Ok, vamos lá. Próximo autor, vai marcando, tá, gente? A Jussara Hoffman, a Tizuko. Vamos lá. Delia Lanner. O livro da Delia Lanner, Ler e Escrever na Escola. O real, o possível e o necessário. Vou marcar aqui os autores que estão indo. Tizuko. E a Lanier. Ok? Tem que marcar aqui, senão eu esqueço qual que já foi. Então, aí, vocês têm o Ler e Escrever na Escola. O real, o possível e o necessário. A Delia Lanier, gente, ela escreve tanto a parte de português quanto a parte de matemática. Ela é muito conhecida em concursos públicos e muitas questões de prova dela também. Tá bom? Então, assim... No próprio nome do livro, Ler e Escrever na Escola, no próprio nome do livro ela fala, ó, o real, o possível e o necessário. O real é a pesquisa que ela fez. O que nós temos hoje nas escolas? Qual é o real? Será que todos os alunos leem e escrevem nas escolas? A Lerner, ela quer assim, que a gente torne
os alunos escritores, leitores, escolham seus próprios livros, ok? Então, pela pesquisa, o real é que nem todos são leitores, nem todos são escritores. Esse é o real da nossa, e é a nossa realidade. Então, bate com o pensamento dela, tá? Aí, o possível. É possível mudar essa realidade? Tá? O real é que nem todos são escritores e leitores. É possível? Possível. É possível mudar essa realidade? A própria Delia Nenner responde que sim. É possível mudar essa realidade e tornar estes alunos leitores e escritores. É possível, tá? E o necessário? Por que que é necessário fazer com que esses alunos se tornem leitores e escritores? Para a vida. Eles precisam saber para que que eles vão usar isso. Para a vida deles lá fora. Eles não estão aprendendo só porque estão em sala de aula. Eles vão utilizar isso para a vida deles, para escrever uma carta, para escrever um bilhete, para interpretar um texto, para fazer uma lista de supermercado, para se comunicar, enfim, eles vão utilizar para tudo. Então, o real que não temos totalmente leitores e escritores. É possível mudar essa realidade e é necessário para quê? Para a vida deles, né? O mundo deles é necessário, ok? Aqui estou fazendo um resumo conforme, né, o nome do livro, que é o pensamento dela, é focado já no livro, tá? Na capa do livro. Vamos lá. O que que o livro nos traz, gente? O livro traz um enfoque sobre o trabalho na escola. As práticas de leitura e escrita como aprender para estudar, tá? Então, o foco do livro é leitura e escrita. Este é o foco do livro. Ou seja, o que que a Lerner pretende, né, que nós façamos? Nós temos que formar alunos, formar os educantes, praticantes da cultura leitora e escritora, tá? Então, o foco do pensamento da Delia Lerner é esse. Nós, professores, temos esta responsabilidade, esta incumbência, em parceria, claro, com os pais, mas formar leitores e escritores. E não, ela não está dizendo formar leitores e escritores, simplesmente alfabetizá-los. É muito mais do que isso. É chegar ao ponto que eles saibam fazer um texto, interpretar um texto, produzir esse texto, né? Entender as entrelinhas do texto, o contexto em geral, e não só conseguir responder perguntas objetivas, né? Igual era antigamente. Quais são os personagens do texto? Onde aconteceu? Em que hora? Em que lugar? Não. E só isso não basta, conforme a Lerner, tá? Os alunos têm que entender o contexto em geral e não podemos mais colocar essas perguntas muito objetivas, né? Vamos lá. Foco na pergunta, palavra-chave. Tudo é palavra-chave que está aí, ó. Leitura, cultura, leitora e escritora é palavra-chave, tá? Cultura, leitor, escritor é palavra-chave. Outras palavras-chave: objeto de ensino e objeto de aprendizagem. Aí é o foco que vocês têm que entender para achar a resposta no concurso, tá? Vejam. Tudo, gente, que a gente vai ensinar para o aluno, tudo que a gente for ensinar para o aluno é um objeto de ensino. A escrita é um objeto de ensino. A leitura é objeto de ensino. Ortografia, gramática, tudo que você for ensinar sobre os planetas, água, tudo, gente, tudo que você for ensinar para o seu aluno é um objeto de ensino. O que significa objeto de ensino? Tudo aquilo que você precisa ensinar, que você pretende ensinar, que você precisa ensinar, é objeto de ensino. Tudo bem? Agora, este objeto de ensino, que é o que eu tenho que ensinar, ele tem que se transformar em objeto de aprendizagem. Objeto de ensino é o que eu tenho que ensinar. Mas,
Eu tenho que transformar em objeto de aprendizagem, porque meu aluno tem que aprender aquilo que era objeto de ensino. Deu para entender? Então, por exemplo, aqui, como a Lerner colocou, a leitura, por exemplo, é um objeto de ensino. Precisa que se transforme também num objeto de aprendizagem. Então, eu tenho a leitura, que é um objeto de ensino, ele precisa se transformar em objeto de aprendizagem. Ele só vai se transformar num objeto de aprendizagem a partir do momento que meu aluno conseguir ler, conseguir escrever. Deu para entender? Então, é isso daí. Este olhar que a Lerner vem nos trazer, tá? E um detalhe muito importante. O aluno precisa saber, para ele gostar, para ele ter curiosidade, para ele ter interesse, ele precisa saber a prática social da leitura e da escrita. Né? Ele precisa saber para que que ele precisa aprender a ler e escrever. Você tem que mostrar para ele a função social disso, que ele vai usar isso na vida dele, para tudo, em casa, não só na escola, mas em casa, no mercado, na feira, na rua. Ele vai precisar disso. Veja, para isso é necessário que ocorra um redirecionamento com o olhar nas questões presentes na escola, pois existem crenças sobre o aprender a ler e escrever, tais como a escolarização das práticas leitora e escritora trazem problemas. Então, a Lerner vem fazendo essa crítica, que ainda nós temos muitos problemas na escola, que é o real, que é o nome do livro, o real. Existem esses grandes problemas nas escolas. Os fins da escola ao ler e escrever são diferentes da leitura escrita fora dela. Não há uma função social. Outra crítica da Lerner. Então, os alunos acham que eles vão aprender a ler e escrever só enquanto eles estão lá dentro da sala de aula. Saiu para fora da sala, não precisa mais. Então, eles têm que entender que isso é a função social real, é para a vida deles, eles vão ter que aprender, tá? Outra crítica aí, outro problema levantado pela Lerner. A classificação dos conteúdos pode dividir o objeto de ensino. A organização institucional tem como meta avaliação. E os direitos e deveres do professor e do aluno produz quais estratégias e conhecimentos devem ser dados na escola. Então, assim, são alguns pontos que nós temos que refletir, tá? Tanto a questão dos direitos e deveres do professor e do aluno. Então, o professor tem o direito, né, de passar, de ensinar o aluno o objeto de ensino. Ok? É dever dele, né? Dever dele. Assim como o aluno tem o direito de conseguir esse objeto de aprendizagem, ou seja, de aprender. As práticas sociais reais podem ser trabalhadas na escola com a mudança do processo de democratização do conhecimento. Grifem aí quem tiver, né? Mas é palavra-chave. Eu não grifei aqui, mas é palavra-chave. Democratização do conhecimento, tá? É uma palavra-chave. Porque agora o conhecimento é democrático, né? É um direito do aluno aprender, tá? Como se ele quiser ensinar também outro aluno, ok? É uma democracia. Ou seja, todos os alunos têm o direito do conhecimento, têm o direito de aprender a ler e escrever, têm o direito, ok? Outra palavra-chave aí, que eu não marquei, mas é palavra-chave, depois quando eu for mandar, eu grifo. Aprendizagem significativa. É palavra-chave para o concurso inteiro, não só para a Lerner, é para o concurso inteiro. Para uma aprendizagem significativa, é necessário aliar os propósitos didáticos e os comunicativos do ler e escrever. Então, assim, para que o aluno obtenha uma aprendizagem significativa, nós temos que aliar duas coisas. A parte didática, que é o que eu vou ensinar para o aluno, né? E essa parte comunicativa, né? Didática é o que eu vou ensinar. Mas o comunicativo é como que eu vou fazer com que chegue até o aluno. Que comunicação que eu vou usar para que ele aprenda, né? As minhas estratégias, a minha didática,
a minha metodologia. Então, eu tenho os propósitos didáticos, mas eu também tenho que ter a comunicação, né? Nós falamos didática, tá? Por quê? Não adianta você saber para você, você tem que saber passar para o seu aluno, ok? Não se pode ler com um único propósito, e sim diferentes propósitos. Permite desenvolver as práticas sociais da leitura e da escrita. Ou seja, o que seria esse único propósito? É que o aluno acha que ele tem que aprender a ler e escrever só enquanto ele está sentado numa carteira na sala de aula. Não é essa a proposta. Ele vai aprender lá dentro da sala de aula, mas ele vai usar isso para o mundo, lá fora, em todo lugar, certo? O primeiro passo é elaborar um projeto curricular, articulando os objetos didáticos com o comunicativo, que são projetos de produção e interpretação. Então, a Lerner também nos dá dicas. Quando, professor, você for fazer o seu planejamento, não esqueçam de colocar atividades, projetos de produção e interpretação de texto. Porque, assim, não basta o aluno ser só alfabetizado. Ah, foi alfabetizado e tal. Aí, posteriormente, foi o que a gente falou no começo. Ele tem que aprender, produzir texto, interpretar texto. Então, quando você for planejar, não pode esquecer de colocar esses tipos de atividades, ok? Os projetos orientam as ações para a realização de um objetivo compartilhado. A Lerner também defende pensarmos em projetos. Projetos que desenvolvam a leitura escrita. Por exemplo, tá? Esse exemplo que eu vou dar não é da Lerner, ela não cita o exemplo, mas por exemplo que outro autor também cita. Jornal na sala de aula, tá? Na fase dos alunos que já aprenderam a ler e escrever, como que eu vou treinar a produção de texto, interpretação de texto? Pode ser feito o projeto do jornal, porque cada um vai ter uma função, uma hora vai escrever, outra hora vai interpretar, outra hora vai produzir. É um dos exemplos, né, que pode ser feito para desenvolver isso daí, ok? Opa! Então, vamos voltar aqui. Vamos ver se ficou contextualizado o pensamento da Lerner, tá? Professora, mas não é o livro inteiro? Não, gente, a gente não trabalha o livro inteiro. A gente trabalha o resumo com o que cai na prova. Pergunta do concurso. Ah, mas se eu fizer esse resumo, eu consigo responder a prova do concurso? Consegue. Se você contextualizou e entender o pensamento do autor, você consegue tranquilamente, tá? Então, vamos voltar aqui, ó. Délia Lerner, ler e escrever na escola, real, possível e necessário. O real é a crítica que ela faz a respeito que tem que ter muitas mudanças, né? Precisa transformar o objeto de ensino em objeto de aprendizagem. É possível fazer isso? É. E é necessário para a vida deles, ok? E as palavras-chave que vocês têm que pegar aqui. Qual o pensamento da autora? Formar alunos que sejam praticantes da cultura leitora e leitora e escritora. Ou seja, formar alunos leitores e escritores. Outro foco. A leitura é um objeto de ensino, precisa ser transformada em objeto de aprendizagem. Ok. Mais duas palavras-chave aí, cadê? Democratização do conhecimento, aprendizagens significativas. Para isso, precisa aliar os propósitos didáticos com os comunicativos. Ok? E a dica é trabalhar projetos também para desenvolver produção e interpretação de texto. Tudo bem? Então, esse é o fechamento da autora Délia Lerner, deste livro, tá? Porque ela escreve matemática também, mas a matemática a gente vai ver no outro dia. Tudo bem? Vamos lá. Próximo autor. 9 horas a gente dá uma paradinha, tá bom? Quando for das 9 às 9, das 21 às 21h10, a gente para os 10 minutinhos para ir ao banheiro, beber água. Vamos lá. As perguntas vai no final, tá, gente? Aqui. Próxima autora, Maria Tereza Egle Mantoan. Tô marcando aqui todos que a gente tá vendo hoje. Hoje é dia 24/11. Jussara Hoffmann, Tizuco, Délia Lerner, Mantoan. Vamos lá.
Maria Tereza Egler Mantoan, ela vai nos trazer sobre a inclusão, ela vai falar sobre educação especial. Primeiro, ela fala de inclusão de uma forma geral, tá, gente? Uma forma geral. Por quê? Para ela, tudo é inclusão. Vamos supor, um aluno que não é alfabetizado precisa ser incluído, certo? Ele não é da educação especial, porém tem que ser incluído. Um aluno que foi transferido de outra escola para cá, não conhece nada, tem que ser incluído no processo, tá? É, um aluno que veio de outro país precisa ser incluído, além dos alunos também da educação especial. Então, ela fala de uma forma geral, que todos os alunos devem ser incluídos, depois ela vai focar somente nos alunos da educação especial, tá? Inclusive, gente, já vou deixar bem claro aqui, ela fala que a inclusão é um sonho possível. Ela termina o livro dela já com essa frase, a inclusão é um sonho possível. Por quê? Porque ela explica que existe a diferença entre inclusão e integração, tá? O que acontece nas escolas, conforme a autora, é a integração. E o que está faltando é a inclusão. Integração é, eu faço a matrícula do aluno, falo qual é a sala do aluno, qual é a professora do aluno. Aí ele entra na sala. Aí a professora apresenta para os amigos, apresenta a professora, apresenta a escola. Isso é integração, integrar o aluno ali. A inclusão faz parte do processo educativo, do ensino-aprendizagem, certo? Então, tem essa diferença. Então, a autora diz que não basta só a integração, tem que fazer as duas coisas. Fazer a integração e a inclusão também, as duas coisas, tá? Vamos lá. No nome do livro dela, Inclusão Escolar, o que é, por quê, como fazer? Vamos lá? Vamos lá. A inclusão, como fazer? Vamos lá. Trata-se das condições que contribuem para que as escolas, é palavra-chave, tá? Se tornem espaços vivos de acolhimento e de formação para todos os alunos. De como transformá-las em ambientes educacionais verdadeiramente inclusivos. Então, ó, ela já começa dizendo que a escola é um espaço de acolhimento. Nós precisamos acolher esses alunos e dar a formação. Vejam essas duas palavras. Acolhimento e formação. O acolhimento ela utilizou para falar da integração. Acolher, receber o aluno, integrar esse aluno, ok? E a formação diz respeito a desenvolvimento, a aprendizagem, né? O processo educativo é a formação. Por isso que a gente fala, tem que integrar e fazer a inclusão. Então, acolhimento e formação para um aluno, dois, para todos os alunos, independente, tá? E a escola precisa se transformar, a sala de aula precisa se transformar num ambiente educacional que seja verdadeiramente inclusivo. Não só da boca para fora, né? Coloca lá no papel, a minha escola tem inclusão, minha escola é inclusiva, os professores são inclusivos, a diretora é inclusiva, mas não é feito como deveria, certo? Então, é isso que ela está falando. Então, é palavra-chave isso e é resposta até de concurso público. As escolas se tornem espaços vivos de acolhimento e de formação para todos os alunos e de como transformá-las em ambientes educacionais verdadeiramente inclusivos, ok? A intenção da autora é ressaltar que é típico de uma escola em que todas as crianças são bem-vindas indiscriminadamente. Ou seja, a autora já diz que todas as crianças são bem-vindas, que é o acolhimento, que é a integração. Agora, são bem-vindas, mas está sendo cuidado do processo educativo delas, do desenvolvimento e aprendizagem? Elas estão sendo acolhidas, mas e o resto?
Né? Então, é isso que ela está falando. Em relação à integração, o acolhimento, a autora não tem dúvida que todas as crianças estão sendo acolhidas conforme a pesquisa dela e integradas. A dúvida dela é: estão tendo a formação, o desenvolvimento, a aprendizagem? É isso daí, tá? Não adianta, contudo, admitir o acesso de todas as escolas, sem garantir o prosseguimento da escolaridade, até o nível de cada aluno for capaz de atingir. Ao contrário do que alguns ainda pensam, não há inclusão. Quando a inserção de um aluno é condicionada à matrícula em uma escola ou classe especial, a inclusão deriva de sistemas educativos, que não são recortadas nas modalidades regular e especial, pois essas se destinam a receber alunos aos quais impomos uma identidade, uma capacidade de aprender, de acordo com suas características pessoais. Então, ela bate na tecla que o aluno precisa ser incluído no processo educativo e não apenas integrado. Vamos lá. A inclusão é uma inovação que implica em um esforço de modernização e reestruturação das condições atuais da maioria de nossas escolas, especialmente as de nível básico, infantil, fundamental e médio, a que se chegar quando a escola comum assume que as dificuldades de alguns alunos não são apenas deles, mas resultam em grande parte do modo como o ensino é ministrado, a aprendizagem é concebida e avaliada. Ou seja, ela fala que para um dos pontos para chegar nas escolas essa tão sonhada inclusão, que é possível sim, temos que partir do ponto em que a escola assume o compromisso de que estes alunos não é problema deles, vai, vamos falar o português claro, não é problema deles, é problema nosso, ele faz parte da escola, né? E não aquele negócio, vamos supor, é um aluno da educação especial, né? Vamos pegar aí o exemplo. O aluno da educação especial foi integrado, foi colocado lá, tal, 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 tal. E daí a escola fala, ah, mas não é um problema meu. Ah, não é um problema nosso, viu, gente? É um problema do pai, da mãe. Não, não. Tem que assumir. Ele tem direito à matrícula, tem direito de ser integrado e também tem direito a da inclusão, né? Precisa ser incluídos. Então, a partir do momento que a escola vê isso como a dificuldade não é só daquele aluno, mas é nossa, vamos tentar ajudar, aí começa o processo, tá? Conforme a autora. Veja, a distinção, isso eu já falei, a distinção entre integração e inclusão é um bom começo para esclarecermos o processo de transformação das escolas, de modo que possam acolher indistintivamente todos os alunos dos diferentes níveis de ensino. Então, existem essas duas concepções. Precisa ter a integração e também a inclusão. Então, integração e inclusão são palavras-chave. Assim como acolhimento e formação também palavras-chave. Tudo bem? Vejam. O que são dicas que a autora nos traz que, se for cumprida, talvez cheguem, né? Talvez essa inclusão, né? É um sonho possível, pode ser concretizado. Vamos lá. Mudar a escola é enfrentar muitas frentes de trabalho, né? É uma briga quando alguma coisa vai mudar na escola, né? Cujas tarefas fundamentais, do meu ponto de vista, são. Então, vamos ver aí. Aí são ideias da autora que poderiam ser feitas para que essa inclusão aconteça, tá bom? O que, que ela coloca? Primeiro, recriar o modelo educativo escolar, tendo como eixo o ensino para todos. Então, o primeiro pensamento da escola para que ela se torne uma escola inclusiva é pensar assim: a escola, o ensino tem que ser para todos. E não só da sala regular, não só para esse, para aquele, para todos. Todos significa todas as etapas de ensino, todas as modalidades de ensino, seja ela educação especial, seja ela EJA, ou seja, para todos. 2. Reorganizar
pedagogicamente as escolas, abrindo espaços para que a cooperação, diálogo, solidariedade, criatividade, espírito crítico sejam exercitados nas escolas por professores, porque é uma equipe, né, gente? Então, quem tem que assumir a causa, vai? É aluno, é pai também, né? Mas professores, administradores, são os diretores, funcionários, alunos, porque são habilidades mínimas para o exercício da verdadeira cidadania. Então, não é, o aluno não é daquele professor, o aluno é daquela escola. Então, todos estão envolvidos no processo, conforme a autora. Tá? Terceiro, garantir aos alunos tempo e liberdade para aprender e um ensino que não segrega e reprova a repetência. Ou seja, quando se fala de inclusão, né, uma escola inclusiva não pode pensar em repetência. Ah, o aluno não conseguiu chegar, então reprova. Mas espera aí, é um aluno da educação especial, pode reprovar? É um aluno que não foi incluído no processo, pode reprovar? Né? Então, tudo tem que ser pensado. Quarto, formar, aprimorar continuamente e valorizar o professor para que tenha condições e estímulo para ensinar a turma toda, sem exclusões e exceções. Então, aí ela coloca, né, que os professores devem ser valorizados para que eles possam ter um estímulo aí de tentar ajudar o aluno, né? Porque nós sabemos que o professor da sala regular, ele não tem preparação, ele não tem habilitação, por exemplo, para cuidar de um aluno da educação especial. Cuidar e educar, né? No caso, é educar aí, tá? Então, assim, precisa dar um estímulo do que o professor pode ser feito ali durante aquele período de aula, ok? Durante aquele período, porque esses alunos também são atendidos no AEE. Então, enquanto eles estão ali no horário normal de aula, o que pode ser feito? Ok, gente? Deixa eu ver aqui. Vai dar uns 10 minutinhos, deixa eu ver se... Bom, pessoal, eu vou dar uma paradinha aqui e a gente já continua. Ok? Espera aí que eu vou ver as perguntas das meninas aí no chat. Deixa eu colocar aqui, pausa. Vamos lá, pessoal, retornando aí. Próximo autor, vou marcar aqui. É o Mohan. Tá? Muita gente confunde com o Edgar Morin, mas não é, tá? É o José Manuel. O livro dele, A Educação que Desejamos, Novos Desafios e Como Chegar Lá. Essa é a capa do livro dele. Tá? Ele vai falar sobre o quê? Sobre o perfil do professor, tá? Perfil de profissional que a educação precisa. Ele vai falar dos docentes, vai focar nos docentes. Vamos ver as qualidades, as características que ele coloca como necessárias em um docente para atingir uma educação de qualidade. Vamos lá? Morin, José Morin, aprendizagem de ser educador. Então, no próprio nome do livro, no próprio texto dele, né, no foco dele, é que nós, para sermos educadores, não basta só o diploma. Nós também temos que aprender a ser educadores, ok? Então, o educador é especialista em conhecimento, em aprendizagem.
E como especialista, espera-se que ao longo dos anos aprenda a ser um profissional. Olha quantas características, hein, gente? Tudo palavra-chave de um bom profissional da educação aí. O professor precisa ser equilibrado. Essa eu já não passaria, ó. Eu não sou nem um pouco equilibrada, eu sou doida, né? Então, essa já não serviria para mim. Brincadeirinhas à parte. Precisa ser um profissional equilibrado, experiente, evoluído, que construa sua identidade pacientemente, integrando o intelectual, o emocional, o ético, o pedagógico, certo? O educador pode ser testemunha viva da aprendizagem contínua. Nós, educadores, temos que estar sempre em formação continuada, sempre aprendendo, sempre lendo, sempre pesquisando, sempre se atualizando, né? Testemunho impresso nos seus gestos e personalidade de que evolui. Aprende, se humaniza, se torna uma pessoa mais aberta, acolhedora, compreensiva. Tudo palavra-chave, hein, gente? Ó, equilibrado, experiente, evoluído. É, uma pessoa aberta, acolhedora, compreensiva. São características, qualidades aí de um bom educador, ok? Testemunha viva também nas dificuldades de aprender, nas dificuldades em mudar, das contradições do cotidiano, de aprender a compreender, a compreender-se, né? Nós nos compreendermos para poder compreender os outros. Então, assim, conforme o autor, nós precisamos nos entender para poder entender o outro. Tá bom? E ele vai nos colocar aí cinco etapas que todo professor passa, conforme pesquisa do autor, ok? Que todos nós, professores, educadores, passamos por essa etapa. Vamos lá? Vamos ver cada etapa? Primeira etapa, iniciação. O que é a iniciação? É quando nós nos formamos pedagogos ou nos formamos no magistério ou em alguma licenciatura e vamos dar aula, tá? Então, essa iniciação seria a nossa formação para exercer a função, certo? O que é a consolidação? A consolidação é quando cai a nossa ficha e falamos assim: somos educadores. Temos que nos aperfeiçoar, temos que correr atrás. O que a gente não sabe tem que aprender, porque a gente vai ter que ensinar o aluno, certo? Então, a consolidação é quando você entende que você precisa dessas qualidades para ser um bom profissional, certo? Tudo isso que eu falei até agora. Então, iniciação é a sua formação. Peguei o diploma. Vou começar a dar aula. Essa é a iniciação. Consolidação. Você já está dando aula, você se tornou profissional na área da educação. Você entende que você precisa de todas essas características para ser um bom profissional. É a consolidação, consolidar, tá? Trabalhar nessa área. Depois, na terceira etapa, vem a crise, as crises de identidade. Acredito eu e concordo com o Mohan, porque eu já passei por isso também, muitos nós, professores, passamos pelas crises de identidade. O que seria essa crise de identidade? É quando a gente para e fala assim: será que eu estou no caminho certo? Será que é isso que eu quero? Nossa, eu achava que era só rosas, e agora estou vendo que tem espinhos, né? Eu continuo ou não? É isso que eu quero para minha vida? Ser professor? Vem aquela crise de identidade que você começa a refletir. Vou para outra área? Continuo professor? Então vem aquelas crises de identidade, ok? Muitos professores já passaram por isso, tá? E daí, depois dessa crise de identidade, vem a quarta etapa, que são as mudanças, tá?
Depois da crise de identidade vem as mudanças, que é a quarta etapa. O que, que são as mudanças? Se eu não quero mais ser professor, procuro outra área, tal. Se eu quero continuar como professor, eu tenho que mudar algumas coisas, então, ou da minha didática, da minha forma de dar aula, da minha forma de planejar, da minha forma de procurar minha formação. Então, nessas mudanças tem dois caminhos. Ou se eu saio da educação, vou procurar outra área. Ou a mudança é dentro da minha própria área, tá? Sempre tentar melhorar, porque dificuldade qualquer profissão vai ter, principalmente sala de aula, ok? E por fim, a quinta etapa é o educador bem-sucedido. O que é o educador bem-sucedido? É aquele que já passou por todas as etapas e decidiu continuar ser professor e vai seguir as características que ele está pedindo, certo? Ser equilibrado, ser experiente, ser evoluído, ok? Ser ético, ser pedagógico, buscar sua formação e principalmente ser uma pessoa aberta, acolhedora, compreensiva. Ah, eu aceitei tudo isso, então eu vou conseguir atingir a quinta etapa, que é o educador bem-sucedido. E esse bem-sucedido, ele não quer dizer financeiramente, hein? É bem, ser bem-sucedido na profissão. Ou seja, gente, conforme o autor, não basta ser professor, não basta ser educador. Tem que fazer a diferença. Porque assim como todas as profissões, né? Você pegou o diploma, você vai exercer a função. Agora, nós sabemos que todas as áreas, gente, tem os bons professores e tem os maus professores, certo? Nós sabemos aqueles que planejam, que preparam sua aula, que querem o melhor para o aluno, que busca dinâmicas, né? Para tentar atingir, muda a sua didática, ela não conseguir atingir tantos alunos. Então, esse é considerado um educador bem-sucedido, ou seja, aquele que vai fazer a diferença, tá? Então, eu acredito que cada um, essa sementinha aí, vamos plantar essa sementinha no coração e na mente de vocês. Vocês vão entrar, vocês serão educadores municipais aí, da rede municipal, certo? Então, vocês precisam plantar a semente. Conselho, toda escola que vocês passarem, plante uma semente, tá? A semente que eu digo, que eu considero, é aquele professor que faz a diferença e se você muda de escola, todos sentem a sua falta. Poxa vida, aquela fulana fazia a diferença. Ela preparava, ela ajudava, ela, nossa, aquela, né? Ou simplesmente um professor que passou por ali, ninguém percebeu, nem sentiu a falta da pessoa, né? Então, não, eu prefiro ser um educador bem-sucedido que todos sintam minha falta, tem que fazer a diferença. Então, eu espero que vocês façam a diferença quando forem assumir sala de aula na prefeitura. Façam a diferença, tá? Então, conforme o autor... Nós tem essas características, né, que ele espera, ele considera que um bom educador tenha e que todos os educadores passam por essas cinco etapas. Iniciação, consolidação, crises de identidade, mudanças e daí chega a ser um educador bem-sucedido, tá? E conforme o autor, ele não espera que nós, professores, sejamos perfeitos. Por quê? Nenhum ser humano é perfeito, tá? Então, ele coloca, o educador não precisa ser perfeito para ser um bom profissional, certo? Mas fará um grande trabalho na medida em que apresente da forma mais próxima ao que ele é naquele momento. Que se revele sem máscara, sem jogos. Ou seja, você é assim. Mesmo você sendo assim, pode melhorar ainda mais? Pode, tá? Quando se mostre como alguém que está atento a evoluir, ou seja,
por mais que sejamos, não sejamos perfeitos, mas temos que estar preparados e aptos para querer evoluir, querer melhorar, aprender, ensinar e aprender, ok? O bom educador, conforme o autor, ele é otimista. E, gente, eu concordo com ele, se a gente não for otimista, a gente vai levando com a barriga, porque a gente não aguenta, é muita pressão, certo? Ele fala, o bom educador é um otimista sem ser ingênuo. Ingênuo é achar que tudo é um mar de rosa. Não é. Não é um mar de rosa. Em todas as profissões tem os altos e baixos, né? Tem as gratificações, ok? Por exemplo, um professor alfabetizador. Nossa, difícil alfabetizar tantos alunos e tal. Mas só a gratificação que ele tem no final de tudo, a recompensa, a gratificação que ele tem de ver, nossa, consegui, né? Ele é otimista. Ai, não consegui, mas quem sabe o próximo bimestre, tal, tal, tal. Não pode, claro, ser ingênuo de achar que você vai salvar o mundo. Não vai, ok? Consegue despertar, estimular, incentivar as melhores qualidades de cada pessoa. Tá? Então, ele considera um bom educador aquele que vai conseguir despertar nos seus alunos, né? Aquele que vai conseguir despertar os seus alunos, estimular os seus alunos, incentivar os seus alunos. E sempre pensando na melhor qualidade de ensino, a melhor qualidade da sua aula. Esse é o pensamento do nosso José Mohan, aprendizagem de ser educador, ok? Esse é o pensamento dele. Então, o pensamento dele está voltado aos profissionais, aos educadores aí. Tudo bem? Continuando. Próxima autora, deixa eu marcar aqui, é a Daniela Pereira de Moura. Gente, a Daniela, a Moura, né? Eu sempre coloco, quando eu vou trabalhar um autor, coloco o sobrenome, tá? Moura. A Moura, ela não escreveu um livro, tá? Ela escreveu um artigo, por isso que não tem a capa do livro dela aí. É um artigo que ela vai trazer sobre pedagogia de projetos. Aliás, vários autores da bibliografia do concurso de vocês traz sobre pedagogia de projetos. Cada um numa linha, num pensamento, mas é defendendo a pedagogia de projetos. E assim, gente... Ela não vai entrar em detalhes de onde veio a pedagogia de projetos, mas muitos autores vão citar, tá? Então já fiquem atentos, muitos autores eles vão citar o modelo Reggio Emilia, tá? Lá da Itália, tá bom? Que foi um vilarejo lá onde destruíram tudo com a Guerra Mundial e tiveram que refazer o vilarejo. Iniciando pela própria escola, tá bom? E depois a gente vai falar sobre isso. Mas, assim, toda pedagogia de projeto que é falado na bibliografia de vocês, o exemplo que eles dão é de Reggio Emilia, tá? Pedagogia de projeto. Bom, vamos lá. Vamos ver a Moura, o que ela vai nos trazer. É um artigo, né? Veja. Contribuições para uma educação transformadora. Então, ela vai defender... A pedagogia de projetos, ela vai dizer por que, que ela está defendendo a pedagogia de projetos. Por que, que é importante trabalhar com projetos. Vamos lá. A educação de hoje precisa atender a uma clientela que exige e que também é exigida cada vez mais. Pois o mundo está mudando e, consequentemente, a educação deve inserir-se nessa mudança a fim de não perder sua finalidade. O foco, tá? Aí, a pedagogia de projetos busca ressignificar a escola dentro da realidade contemporânea, transformando-a em um espaço significativo de aprendizagem para todos que dela fazem parte, sem perder de vista a realidade cultural dos envolvidos no processo. Ou seja, trabalhar a pedagogia de projetos vai fazer com que a escola... O ambiente escolar se torne um espaço de uma aprendizagem significativa, tá? Porque trabalhar projetos é considerado
um espaço significativo de aprendizagem. Porque os alunos vão fazer parte ativamente do processo, vão colocar a mão na massa, tá? Então, por isso que é considerado. Muita gente acha que trabalhar projeto é parar de dar a sua disciplina, não é. É para envolver a sua disciplina no projeto. Vai trabalhar português, por exemplo, vai, deixa eu pegar um exemplo aí. A gente vai trabalhar com bullying, que é um tema obrigatório a ser trabalhado pela nossa legislação federal. Então, eu vou trabalhar o tema bullying dentro da minha disciplina de português, tá? Vou colocar lá, posso trabalhar a parte de produção de texto, com um texto falando sobre bullying, ortografia tirando desse texto, gramática tirando desse texto, produzindo texto a respeito do bullying, né? Vou trabalhar matemática, vou verificar quantos casos de bullying nós temos aqui no Brasil, enfim, né? Todas as disciplinas podem trabalhar com o mesmo tema de forma diferente dentro da sua disciplina, tá? Como aconteceu em muitas escolas trabalharam com o tema Olimpíadas, por exemplo. Todos trabalharam o tema Olimpíadas, mas cada um dentro da sua área, tá? Dentro da sua disciplina. Continuando. Diz respeito a uma mudança de postura que envolve o repensar da prática pedagógica. Então, assim, trabalhar projetos, muita gente ainda não entende como se deve trabalhar. Então, há uma recusa muito grande por parte de professores, porque eles ainda não entenderam que não é parar a sua aula, né? E sim incluir na sua aula, enfim. Essa postura em se trabalhar com projetos, olha outras palavras-chave aí, e é resposta, né? Resposta ainda de questões da prova. Contribui de forma efetiva na formação integral do educando, criando condições de desenvolvimento cognitivo e social. Então, olha a importância de trabalhar projetos. Trabalhando projetos, você vai contribuir de forma efetiva na formação integral do seu aluno. Ok? Olha a importância. Tanto no caso de aprendizagem, quanto de desenvolvimento. Ok? Vamos lá. Nessa postura, aprende-se participando. Por isso que é importante o projeto. Ó, o aluno ele vai participar, o aluno vai tomar decisões, ele vai discutir os problemas, ele vai trazer novas perspectivas para o processo, tá? Tornando mais democrático. Então, assim, além de montar o projeto, quando for montar, não é montar sozinho. O professor decidiu falar sobre isso. Não. É fazer uma pesquisa antes com os alunos sobre o tema que eles gostariam também de estar falando, tá? Então, eles participam de todo o processo. Desde a escolha do tema, desde planejar sobre o que vão fazer, certo? Aprender deixa de ser um simples ato de memorização. E ensinar não significa mais repassar simplesmente conteúdos prontos. No trabalho por projetos, o sujeito educando constrói seu processo de aquisição de conhecimento com a mediação do educador. Ou seja, novamente aí está dizendo que o aluno é que constrói o próprio conhecimento e o professor será o mediador deste processo. Ok? Deixa eu vou sair um pouquinho daqui, não está aparecendo a tela inteira aí para vocês. Ok? Só um minutinho. Aí, vamos lá. Assim, educandos e educadores têm a oportunidade de transformar a ação educativa, tornando-a prazerosa e mais significativa. Então, transformação educativa tornando-a prazerosa e mais significativa, ok? Então, é tão importante, não só a Moura vai falar da importância de trabalhar projetos, gente, mas como vários outros autores falam da importância de trabalhar projetos. Que os alunos com o projeto, eles participam ativamente, há uma aprendizagem significativa,
vai ajudá-lo na formação integral, ok? Então, esse é o foco da Moura, ok? Vamos lá, continuando. Vou passar mais um autor... Ah, tá, dá tempo suficiente. Vamos lá, mais um autor. A Penteado. Vamos lá. Metodologia do ensino de História e Geografia. Heloísa Dupas Penteado já caiu em outros concursos públicos, né? Ela vai nos trazer como ensinar aí as dicas, né? Conforme ela, como que eu tenho que trabalhar o conteúdo de História e Geografia, tá? Tem outros autores aí que estão gravados, depois vocês vão ver, que um vai falar da geografia, o outro vai falar de ciências, enfim. Ela, Penteado, ela foca em História e Geografia como praticamente a mesma metodologia aí, tá bom? Vamos lá. Metodologia de História e Geografia. História. O que é a história? Estudar o homem através dos tempos nos diferentes lugares em que tem vivido. E geografia, estudar as relações do homem com o espaço em que está situado. Então, assim, tanto história como geografia, ela fala que tem que trazer a realidade para o educando, certo? Então, não adianta você trabalhar o contexto de histórias, tem que ser trabalhado, né? História do Brasil, história do mundo, história da América, história, né? Mas, né, assim como geografia, a trabalhar os países, os continentes, enfim, tem que trabalhar? Tem. Só que, em primeiro lugar, é necessário trabalhar o contexto onde eles vivem. É do micro para o macro, certo? Então, assim, eu vou trabalhar todo o conteúdo de história que tem que ser dado naquela série? Sim, geografia também sim. Mas antes de mais nada, eles têm que se situar naquele momento, tá? Então, eu tenho que trabalhar primeiro o aluno no contexto em que ele está inserido, certo? Por exemplo, vamos lá. Eu vou trabalhar geografia. O que adianta ser trabalhado mapa mundi se eles não sabem nem a rua onde eles moram, certo? Então, é isso que ela quer dizer. Então, primeiro eu tenho que trabalhar, vai, vamos pegar a geografia. Minha casa, que está inserida numa rua, essa rua está inserida num bairro, este bairro está inserido na cidade ou no município de Guarulhos, que fica numa região sudeste, né? E vai indo dentro do estado de São Paulo, cujo país é Brasil, que está dentro da América do Sul, faz parte do continente americano, né? E, por fim, né? Nosso mundo, ok? Então, mais ou menos assim. Então, é do micro para o macro. Eles têm que saber primeiro onde estão situados. A mesma coisa é a história. Eles vão trabalhar a história do Brasil, coisas que eles ainda não viveram aquilo, coisas que eles não viveram, né? Mas primeiro trabalhar a história deles. A história deles, a história da família, a história da escola onde eles estão inseridos, tudo. Depois vai aumentando o grau, certo? Tudo isso se resume nas palavras-chave. Eixos geradores do conhecimento. Ou simplesmente eixo geradores. Conforme a autora Penteado, é necessário tanto trabalhar história e geografia através de eixos. A tendência mais recente desses princípios aí dos eixos. Processo de aprendizagem do homem ocorre mais facilmente quando se dá do próximo para o distante, certo? Ou seja, trabalhar o que está mais próximo do aluno, depois você aplicar o que está mais distante dele, ok? Depois, o processo dá-se de maneira mais fácil quando sai do concreto ao abstrato. E o processo de aprendizagem realiza-se de maneira mais acessível quando se caminha da parte para o todo. Todos esses princípios se resumem em quê? Eu tenho que trabalhar o micro, ou seja, onde o aluno está inserido.
próximo para o distante, da parte para o todo. Deu para entender? Então, é o que ele precisa saber. Oi? Ele precisa saber dele. Pessoal, vamos desligar os áudios. Então, ele precisa saber primeiro do que está à volta dele. Aprender primeiro onde está inserido, depois acrescentar outras coisas. Então, eles chamam isso de eixos geradores. Então, na prova do concurso, com a segundo Heloísa Dupas Penteado, em seu livro Metodologia de História e Geografia, como o ensino deverá ser abordado, por exemplo. A alternativa correta vocês têm que achar através de eixos geradores. Ou eles vão complementar através de eixos geradores, onde se trabalha do próximo para o distante, onde se trabalha da parte para o todo. Tudo bem? Esse é o foco. Desculpa. Esse é o foco da penteada. Ok? Continuando aí. Deixa eu marcar aqui. Para mim não me perder nos autores que já foram, porque eu vou ter que mandar esses autores e mais aqueles que já foram gravados. Vamos lá. Nós vamos fazer simulado ainda hoje, tá? Não se preocupem. Vamos lá. Oliveira. Oliveira. Muito conhecida aí em concurso público, é a Zilma Oliveira, tá? Ela vai escrever o livro, ou seja, ela escreveu o livro O Trabalho do Professor na Educação Infantil. Aí vocês vão falar assim, ué, mas ela caiu na bibliografia de PEB? Ela tá no PEB, ela tá no PEI, tá? Apesar de ser o nome do livro ser Educação Infantil, mas ela cai também para o fundamental, porque espera-se que o trabalho feito no infantil, que o professor continue esse trabalho também no ensino fundamental, tá bom? Vamos lá. Então, veja. Primeiro, gente, ela vai abordar o que a lei determina na educação infantil. Então, vamos relembrar aí? A LDB, né, nos traz o quê? Como está constituída a educação infantil. Então, ela começa falando da lei, depois ela entra no assunto dela, tá? Que a educação infantil é dividida em creche e pré-escola. É constituída de creche, que são as crianças até 3 anos, 0 a 3, e pré-escola, que são as crianças de 4 e 5 anos, ok? Em nosso país, as instituições mantidas pelo poder público têm dado prioridade de matrícula aos filhos de trabalhadores de baixa renda, invocando a noção de risco social. Vamos às explicações. O que seria esse risco social? Tá? Risco social é a escola dar a matrícula, priorizar a matrícula somente para os pais que trabalham fora. Isso não pode acontecer, é um risco social que ela chama. É palavra-chave, risco social. Por quê? Porque na lei, os alunos que têm o direito de ir para a escola, independente se o pai ou a mãe trabalha, tá? Eles têm o direito de ser dada a matrícula para o aluno. A gente sabe que na prática, muitas escolas perguntavam, nem pode mais, perguntavam. Olha, você quer a matrícula? Traz uma declaração que você trabalha fora. Isso não pode nem mais acontecer. Se acontece, é um erro, tá? É o famoso risco social. Não pode. O aluno tem o direito a ir para a escola. É direito do aluno ir para a escola. Agora, fica a critério do pai e da mãe se matricula ou não na creche. Porque a creche não é obrigatória. O governo tem que oferecer, mas a creche não é obrigatória. A partir de 4 anos, que é a pré-escola no infantil, é obrigatória a matrícula, tá? Mas isso, independente se o pai e a mãe trabalham fora ou não, é obrigatório dar a matrícula para a criança. Ponto. É isso que a Oliveira vem nos trazer. E que temos que superar o assistencialismo, tá? Que seria aí o assistencialismo que ela chama? O aluno vai para a escola, né? A criança do infantil vai para a escola
para ser cuidada. No pensamento dos pais ainda, apesar dessa nova geração, muitos pais ainda acham que a criança do infantil vai para a escola para ser cuidada e não para ser educada, certo? Lembrem das duas palavras-chave quando se fala do infantil. Educar e cuidar, cuidar e educar. A criança vai para a escola para ser cuidada e educada. Então, tem a parte de alimentação, tem a parte de banheiro, né? Tem essa parte de escovar os dentes, tem essa parte. Do outro lado, caminhando junto, tem o educar. Então, a criança vai para a escola porque ela também tem os processos educativos. Ela precisa se desenvolver integralmente em todos os aspectos. Então, não basta só cuidar, é cuidar e educar. Então, por isso que ela coloca que o grande desafio é superar o assistencialismo, principalmente na questão que ela coloca da creche, tá? A criança, porque muita gente ainda vê assim, ah, eu vou mandar meu filho para a escola para ser guardado, para ser cuidado até eu voltar do serviço. Então, por isso que ela fala que não pode ser pensado mais assim. A criança vai para a escola para ser cuidada e educada ao mesmo tempo, tá? E ela vai destacar o seguinte: a polêmica com que é tratada a questão da educação infantil em creches e pré-escolas e analisar a evolução política na área, oferecer subsídios para a construção de uma escola da infância, local onde a criança tem fala e constrói cultura. Resumindo, palavra-chave, superar, né, esse assistencialismo, a escola, os pais, todos, né, a sociedade tem que entender que o aluno vai para a escola para ser cuidado e educado. Não é só para brincar, não é só para ficar lá enquanto os pais trabalham, ok? Então, é essa mentalidade, conforme a Oliveira, deve ser mudada, tá? E não podemos dar matrícula somente para os filhos de pessoas que trabalham fora, né? Na lei, todos têm o direito à matrícula. E se fizer isso, é um risco social que ocorre. Ok? Essa é a parte dela. Opa! Eu vou pular simulado, tá, gente? Porque eu esqueci de apagar. Mas tudo bem. Oliveira. Bom, Piaget e Vygotsky, lembra que eu falei no começo da aula que os autores voltados para a psicologia nós deixaremos por último, tá? Mas assim, todos eles concordam que os alunos aprendem, se desenvolvem brincando, né? Mas a gente vai entrar no foco da psicologia depois. Então, todos os autores que tratam, que vai envolver psicologia, vai ficar para o final. Todos juntos, ok? Então, vamos pular aqui. Vamos lá. Selma Garrido Pimenta. Pimentinha vem nos apimentar nesta noite. Vamos lá. A Pimenta, Selma Garrido Pimenta, ela não escreveu o livro, tá? Por isso que não tem capa do livro aí, igual a Moura. É um artigo, né? Não é porque escreveu o livro ou artigo que é mais importante ou menos importante, não. Tudo bem? Inclusive, ela tem um nome a zelar aí. Então, ela vai escrever sobre projeto pedagógico na escola de primeiro grau. Primeiro grau, porque antes falava primeiro grau, né, gente? Hoje nem se usa mais esse termo. Primeiro grau, segundo grau, não se usa mais. A gente fala educação básica para tudo, né? Infantil, fundamental e médio. Ok? Vamos lá. O projeto, porém, indica um grande avanço quando verificamos consensualmente que sua elaboração se deu de forma participativa. Participação essa que envolveu conflitos e negociações resolvidos a partir de decisões majoritárias, indicando uma nova forma de organização escolar, que rejeita o seu caráter hierárquico e historicamente construído. Ah, detalhe, né? Porque muita gente está falando projeto, a gente está falando projeto, pode confundir com outro tipo de projeto. Pedagogia de projeto é uma coisa, tá? É trabalhar com projeto. Aqui o que ela vai nos trazer é sobre o PPP, Projeto Político Pedagógico, ok? Ela vai falar da importância do PPP ser construído coletivamente.
Porque o PPP faz parte de uma gestão democrática, ok? Então, o PPP, o que, que é o PPP? É aquele documento onde é feito no coletivo, que tem tudo sobre a escola, falando tudo sobre a escola. O que, professora? O nome da escola, da onde veio o nome da escola, quanto tempo a escola existe naquele lugar, naquele bairro, quantos professores trabalham ali, quantos funcionários, quantos períodos de atendimento, se é manhã, tarde, noite, ou se é manhã, intermediário, tarde, né? É, qual projeto que é desenvolvido na escola tem que colocar no PPP, né? Alunos que são atendidos da educação especial tem que ser colocado no PPP. Quantas salas de aula, se tem biblioteca, se tem sala de informática, se tem quadra. Resumindo, tudo tem que estar no PPP da escola, tudo bem? Então, detalhe, dica muito importante, você que vai ser um funcionário público, vai ser professor da rede municipal, começou a trabalhar, foi para a escola, vai fazer parte daquela equipe, peça para a coordenação, para a direção da escola, que vocês querem ler o PPP, porque esse PPP é acessível a todos, fica uma cópia na sala dos professores. Tem muitos professores que nem leem, infelizmente, esse PPP, mas é obrigado a ler, tá? Então, façam a diferença, cheguem na escola, né? Se apresente tudo, né? Não precisa ser no primeiro dia, mas na primeira semana, peça para ler aí o PPP para você estar por dentro. Você vai fazer parte da equipe, você tem que estar por dentro daquela escola que você vai trabalhar, ok? Assim, a elaboração do PPP constitui-se em um momento de aprendizagem democrático. Por que democrático? Porque é feito no coletivo. Todos participam aí do PPP, tá bom? No que tange especificamente à autonomia, evidenciou-se ser uma discussão que se limita aos profissionais da educação. Para os membros da comunidade, pais, mães e alunos, tal conceito é entendido pelo sentido utilizado pelo senso comum. Para os outros segmentos, a autonomia ancorada na liberdade relativa que a escola dispõe para resolver suas questões cotidianas. Aqui também se evidencia que a inserção social dos sujeitos suplanta sua participação no grupo conselheiro, na formulação de suas representações sociais. Não há vinculação entre a autonomia e a desresponsabilização do poder público com a educação. Ao contrário, a autonomia é relativa exatamente porque as escolas não podem fugir ao que é determinado pelas diretrizes da política educacional municipal. Dessa forma, não se pode falar ainda de representações sociais do grupo. Opa, tem uma palavrinha aqui. Do grupo conselheiro. Opa. Desculpa, gente. Tá bem aqui no finalzinho? Deixa eu arrumar. Pronto. Do grupo conselheiro. Resumindo aí, gente, é de extrema importância que todas as escolas tenham o seu PPP. O PPP é feito, elaborado no coletivo. Todos têm que ter acesso a esse PPP. Cada escola faz o seu, não é copia e cola de outras escolas. Eu brinco muito com isso, mas já aconteceu de pegar... Eu já vi, né? Já peguei projeto político-pedagógico que uma diretora copiou da outra e mandou sem alterar nada, né? Já viu o BO que deu. Enfim, é necessário que seja feito no coletivo. E o PPP é um exemplo de uma gestão democrática. Tudo bem? Deu para entender? Então, PPP... significa projeto político pedagógico. É um documento que toda escola tem que ter o seu individual, né? O seu documento, cada escola X faz o seu, escola Y faz o seu, e tem que ser feito no coletivo. Claro que depois vai sobrar para alguém digitar tudo isso, não importa, mas a elaboração deve ser feita no coletivo. Tudo bem? Vamos lá. Continuando. Dessa forma, podemos concluir que o projeto político-pedagógico
vem contribuindo na construção da autonomia nas escolas da rede municipal de ensino. Ela cita, a Pimenta, né, a autora, ela vai citar uma escola de Cabo de Santo Agostinho. Ela vai elogiar, aqui é o resumo, tá, gente? Mas eu estou explicando. Ela vai elogiar uma escola que ela pesquisou, que fica da rede municipal Cabo de Santo Agostinho. É uma das escolas em que o PPP é feito de forma correta. Então, ela fala, se todas as pessoas de outras escolas fizessem como acontece na rede municipal de ensino do Cabo de Santo Agostinho, daria certo, porque realmente lá eles fazem o PPP no coletivo, todo mundo participa, e se você perguntar qualquer coisa sobre a escola para alguém, eles sabem responder. Quantos períodos funciona aqui? Por que que a escola tem esse nome? Então, né, foi a pesquisa que a autora fez. Uma vez que leva a comunidade escolar a participar do seu planejamento. Então, toda a comunidade escolar pode participar do seu planejamento, ok? E até mesmo ela dá dica para as professoras trabalharem em sala de aula sobre a escola. Por que que a escola tem esse nome? Né? Por que que vê? Quanto tempo existe essa escola? Enfim. Tá? O projeto possibilita, sim, a organização do trabalho da escola calcado na palavra-chave, participação coletiva, instituindo práticas democráticas no cotidiano escolar. Então, assim, gente, essa é, contudo, uma caminhada que está apenas no início e precisa ainda solidificar-se. Ou seja, conforme a pesquisa da autora Pimenta, que ela foi em várias escolas, né? É uma caminhada para chegar no ideal, né? Então, já teve um início, as escolas começaram a fazer seu PPP. Porém, precisa estar sempre melhorando e essa melhora diz respeito à participação coletiva no processo da elaboração. Tudo bem, gente? Esse é o foco. Então, a Pimenta, o foco dela é o PPP, a importância de ser feito o PPP no coletivo. Tudo bem? Próximo autor. Vamos ver qual o pensamento. Esse não é, não. Ó. Vamos aí. Como a gente acabou de falar PPP, e essa autora também fala do PPP, então vamos juntar as duas coisas, porque essa autora também fala do PPP, tá? É a Resende junto com a Veiga, tá? A perspectiva multicultural no PPP e a Veiga, né, tem uma fala dela também junto com a Resende, Escola Espaço do Projeto Político Pedagógico. Nós acabamos de falar, lembra que eu falei no começo da aula que no final de todos os autores trabalhados, fiquem tranquilos, é muita informação, é muito autor, mas no final eu vou fazer uma tabela com todos os autores, vocês vão receber o resumo de cada autor, o pensamento de cada autor, e nós vamos montar um mapa mental, ou seja, vocês vão verificar que um autor se encaixa no outro, porque apesar de cada um ter um pensamento, tudo vai chegar a uma única conclusão. Depois a gente vai falar sobre isso. Vamos lá. Essas autoras, Resende e Veiga, também vão falar do projeto político pedagógico. Qual é a diferença? Né? A Pimenta já falou. Essas daqui, vem falando, lá fala da importância da construção. E aqui eles vão falar o que é esse documento. Tá? Então, esse PPP, o que é o PPP? É a identidade da escola. Assim como nós temos o nosso RG, o RG marca lá, nome completo, filiação, nome do pai, nome da mãe, onde você nasceu, a sua naturalidade, né? A São Paulo, Guarulhos, tal, tudo, né? Assim, basicamente. Então, vamos dizer que a identidade, né, da escola seria o PPP, tá bom? O PPP é um documento que deve ser elaborado por cada instituição de ensino para orientar os trabalhos durante o ano letivo. O projeto político-pedagógico precisa ter o caráter de um documento formal. Por quê, gente?
A gente discute no coletivo, mas no final de tudo vai ter que ser digitado, impresso, entregue na Secretaria de Educação, né, que vai ser visto. Né? O PPP, ele é registrado, tá? Não sei se vocês sabem, mas ele é até registrado em cartório, esse PPP, tá? Para vocês verem a importância desse documento. Além de ele ser um documento formal, ele também é um documento acessível a todos os integrantes da comunidade escolar. Então, ele tem que estar acessível, por exemplo, sala dos professores, uma cópia, não o original, mas a cópia lá na sala dos professores, para que os professores possam ter esse acesso, tá? Esqueça as revistinhas lá das compras e vão ler esse PPP, ok? Vamos lá. E daí, a Resende Aveiga vai utilizar palavra-chave dizendo multiculturalismo ou pluralidade cultural. O que precisa ter, né, neste PPP também é a questão da pluralidade cultural, né, dos envolvidos. Por quê? Significa muitas culturas. Ou seja, quem vai participar da elaboração tem ideias diferentes que pode ser acrescentado no PPP, ok? Além de que, no próprio PPP, temos que colocar, por exemplo, tantos alunos que vieram da Venezuela. Tantos alunos temos lá na escola, na nossa escola, tantos alunos que vieram da Nigéria. Queira ou não, é um multiculturalismo aí, é uma pluralidade cultural, né? Então, o PPP é tudo sobre a escola. Tem que ser incluído essas coisas também, né? Assim como também pode ser colocado no PPP, por exemplo, as transferências. A nossa escola X, que existe há tanto tempo, tá lá. Nossa escola X recebe 15 alunos que foram transferidos. Vai. 5 da região Nordeste, 2 do Sul, 1 da Centro-Oeste. Por quê? Para quem vai ler ter a noção da dimensão do que a escola atende, né? Então, e quem vai elaborar esse PPP, temos que saber que não são todo mundo da mesma cultura, do mesmo pensamento também. Não só colocar no PPP, mas quem vai elaborar tem diferentes culturas também, né, gente? Então, enfim, temos que trabalhar. E a palavra multiculturalismo, que é a mesma coisa de pluralidade cultural, é a mesma coisa. Então, quando for, conforme a Resende Aveiga, quando for elaborar o PPP, que é a identidade da escola, temos que pensar também na questão da pluralidade cultural. Tudo bem? Esse é o foco delas. Vamos lá. Aqui é explicando, tá? Eu vou ler, daí eu vou explicar. O PPP tem sido objeto de estudos para professores, pesquisadores, instituições educacionais em nível nacional, então, estadual, municipal, ou seja, todo mundo está pesquisando, trabalhando a respeito do PPP, porque é obrigatório, tá? Em busca da melhoria da qualidade de ensino. O presente estudo tem a intenção de refletir acerca da construção do PPP, entendido como a própria organização do trabalho pedagógico da escola como um todo. Então, faz parte do trabalho da escola como um todo elaborar o PPP. A escola é o lugar de concepção, realização, avaliação do seu projeto educativo, uma vez que necessita organizar seu trabalho pedagógico com base em seus alunos. Nessa perspectiva, é fundamental que ela assuma responsabilidades sem esperar que as esferas administrativas superiores tomem essa iniciativa. Ou seja, elaborar o PPP é na escola, tá? Entre seus pares. Não é ninguém da Secretaria da Educação que vai lá ajudar você a elaborar o PPP, tá? Mas que lhe deem as condições necessárias para levá-la adiante. Para tanto, é importante que se fortaleçam as relações entre escola e sistema de ensino. Então, haja um diálogo entre
a escola, a Secretaria de Educação, vocês mandarem o PPP direitinho, né? Isso é trabalho, né? Acaba, quem vai acabar na mão da diretora enviar, porque a responsabilidade dela é enviar. Não é responsabilidade dela elaborar sozinha, mas sim enviar o final do trabalho, né, da confecção. Para isso, começaremos a primeira parte conceituando o PPP. Em seguida, trataremos de trazer nossas reflexões para análise dos princípios norteadores. Finalizaremos discutindo os elementos básicos da organização do trabalho pedagógico necessários à construção do projeto político pedagógico. Ou seja, o que é necessário para essa construção? Que a gente tenha um diálogo, se organize, chame a comunidade escolar para que possamos discutir tudo que vai ser colocado no PPP da escola, tá? Esse é o trabalho, ok? A escola, para se desvencilhar da divisão do trabalho, de fragmentação do controle hierárquico, o que é o controle hierárquico? Deixar só na mão da direção, não pode, tá? Porque nós discutimos aqui, defendemos, os autores defendem, a legislação defende a gestão democrática. Então, a tomada de decisão, tudo é feito no coletivo. Precisa criar condições para gerar uma outra forma de organização do trabalho pedagógico. A reorganização da escola deverá ser buscada de dentro para fora. O fulcro para a realização dessa tarefa será um empenho coletivo da construção. Sempre a palavra-chave coletivo, tá, gente? Para a construção deste PPP. Isso implica trazer rupturas com o existente para avançar. Então, precisamos eliminar barreiras, gente. Ah, não quero participar. Não precisa participar, ok? É preciso entender que o PPP da escola como uma reflexão no seu cotidiano. Ele, gente, todo ano vai ser reelaborado. Foi feito? Foi, mas cada ano vai melhorar, tá bom? Ele é flexível. Então, todo ano vai mudar, vai sair aluno, entrar aluno, pode ser tirado uma sala, acrescentado uma sala. Por isso que ele é anual, tem que mudar todo ano, tá? Mexer todo ano. Para tanto, precisa de um tempo razoável de reflexão e ação. Então, não adianta, veja, reflexão e ação. Ok? Colocar em prática. Para ter o mínimo necessário à consolidação da sua proposta. A construção do PPP requer continuidade das ações. Descentralização, democratização do processo de tomada de decisões. E instalação de um processo coletivo de avaliação de cunho emancipatório. Finalmente, há que se pensar que o movimento de luta e resistência dos educadores... É, gente, muitos educadores realmente resistindo participar da elaboração do PPP. Ai, coloca aí qualquer coisa, ai, eu tô ocupada. Não, o professor tem que participar. Por isso que ela fala aqui, foi a pesquisa que foi feita, o movimento de luta e resistência dos educadores. É indispensável para ampliar as possibilidades e apressar as mudanças que se fazem necessárias dentro e fora dos muros da escola. Ou seja, não adianta brigar por uma gestão democrática em que a direção precisa da equipe para a tomada de decisões se os próprios educadores não querem participar. Aí fica difícil, ok? E aqui nós terminamos os 10 autores que nós trabalhamos, tá? Eu vou repetir o nome, eu vou repetir aqui, gente, o nome dos autores. Ainda a gente vai fazer alguns simulados. A aula termina 10h30, tá? Tem algumas questõezinhas aí. Mas, assim, para não ficar cansativo também... vai ficar cansativo. Todo esse material, gente, todo esse material vai estar disponível a vocês a partir do dia 1º de dezembro pela plataforma da faculdade. São mais de 500 alunos, nós estamos cadastrando os alunos para ter acesso. Para isso, vocês precisam estar enviando naquele e-mail que eu coloquei, novaturmacursoprofguarulhos@gmail.com, pedir para que seja enviado a ficha de inscrição, ficha do curso, né? Ficha de cadastro, não é pago, é gratuito, ok?
para que a gente possa enviar. Então, só a partir do dia 1º, todos vão ter acesso. Então, por exemplo, quem assistiu às aulas hoje, assistiu, mas muitos ficaram sem poder assistir por várias razões. Essas aulas, assim como aqueles que assistiram vão poder rever essas aulas, porque elas foram gravadas, assim como aqueles que não puderam assistir, esses que não estão aqui presentes ao vivo, só vão ter acesso a partir do dia 1º de dezembro, assim como vocês que vão rever, só vão ter acesso a partir do dia 1º, porque são mais de 500 alunos para cadastrar, gente, é muita coisa, é muita correria. Então, só resumindo aí, os autores que nós, depois eu mando para vocês quem não anotou, tá? Os autores que nós vimos na data de hoje foram 10 autores, Jussara Hoffmann, Tizuco, Delia Lerner, Mantoan, Mohan, Moura, Penteado, Oliveira, Pimenta e a Rezende junto com a Veiga. Esses foram os 10 autores que nós vimos hoje. Lembrando vocês, esses autores, para estudar para concurso, gente, nem que vocês tivessem um ano para estudar para o concurso, vocês teriam como ler livro por livro, 200 páginas de cada livro. Por isso que para o concurso, quem trabalha em cursinho, nós fazemos o resumo dos autores, focando palavras-chave, focando o pensamento do autor e a pergunta que cai na prova. Não vai dar para fazer o simulado hoje, mas na próxima aula a gente vai fazer o simulado, tá bom? A gente pode até começar com o simulado na próxima aula, que é amanhã, né, aliás. Lembrando, vocês tiveram hoje, vão ter aula amanhã, quarta e na quinta, tá bom? As aulas ao vivo aumentaram. Por que que eu aumentei, gente? Ai, pro cansativo. Cansativo nada, vocês têm que passar na prova do concurso, tá? Se eu tô cansada, vocês também têm que ficar cansados também, né? Então, temos que ser bem classificados no concurso, então não tem nada de cansaço. Cansaço a gente joga, finge que não tá e bora estudar. Ok? Então, vocês, amanhã eu vou continuar, hoje tiveram esses 10 autores. E aqueles que eu já falei, que vocês não vão ter aqui ao vivo, que eu vou repetir alguns, os nomes. É Aguiar, Areias, Arribas, Barbosas, Bacedas, Brunel, Castro, Col, Contreiras, Delisoikov, Dalbor, só marquei até aqui. Esses autores, eu não vou dar ao vivo, porque já dei essas aulas anteriormente e foram gravadas. Então, a gente não pode perder tempo, tá? Lembrando, vamos fazer uma continha rápida aí, que nós temos um tempinho aí. São 39 autores, certo? 39 autores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 39 menos 11, que já foram gravados, vocês vão ter acesso às gravações. Vão ficar 28. Então, de 39, 11 estão gravados. Sobram 28. Desses 28, menos 10 autores de hoje, faltam 18 autores para serem trabalhados. PEB, né, gente? PEB. Não PEI, PEI ainda nem começou. Nós vamos terminar não, né? Não sei como que vai ser. Mas nós vamos ter aula de autores amanhã e na quarta. Não, amanhã é quarta, amanhã é quinta, certo? Na semana que vem, essa semana só PEB, independente se terminar ou não, não importa. Essa semana só PEB. A semana que vem, os 3 dias da semana que vem, serão só PEI. Só para quem é PEI, certo? Autores de PEI, tudo bem? Só que assim, quem vai prestar as duas provas vão ter que assistir tanto aula de autores PEI como de PEB, tudo. Vai ter que estudar tudo, tudo bem? Aí, essa conta que eu fiz aqui só vale para PEB, né? Para PEI são mais 33 autores, tudo bem? Mas tem que estudar tudo. Aí amanhã a gente faz um simulado aí. Eu vou sair da tela, vou parar com a gravação, vou sair da tela
para a gente conversar, porque teve gente que queria perguntar algumas coisas, a gente tira as dúvidas agora no final da aula, tá bom? Só um minutinho. Vai embora não, hein?